Bom dia, galera. Hoje estamos aqui iniciando uma obra aqui na Jaqueira. Começar isolando o piso, fazer o isolamento todo do piso, organizando aqui. Uma vista maravilhosa aqui na Jaqueira. O apartamento vai ser todo massado na régua, teto e parede. As paredes vão ser tudo branco acetinado e o teto branco neve de cor. Hoje estamos aqui, ó, entregando mais um apartamento, ó, da Jaqueira. Eu postei os stories do antes aí desse apartamento agora de manhã. Com o luxo desse apartamento. Né? Projeto aqui foi Dona Márcia Vieira, parceiraça nossa aí, ó. Projeto lindo. Mais um apartamento concluído. Não foi porque eu fiz a pintura, não. Mas tá bonito demais.